Léo Santana foi a atração do Eco Levi 2022, em Comendador Levi Gaspariano, Rio de Janeiro. Fique agora com os melhores momentos. Thank you.
senta, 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 senta. Aí eu quero ver o povo de Levi Gasparinha fazendo o canal. Acompanhando vocês, a global. Caras e senhores, Anitta! Pensando que estou aqui. Bora, bora, bora! Gasparian, que noite! Literalmente um dia dos pais para eu jamais esquecer. Rapaz, vocês foram incríveis, incríveis, incríveis! Quanto carinho, que receptividade, compadre! Quanto amor! Muita gratidão a cada um de vocês, viu? Muito, muito obrigado mesmo. Obrigado, Guilherme, obrigado ao Gaguinho, obrigado ao prefeito Cláudio Marino. Enfim, vocês foram surreais. Muito bom, muito bom. Espero revê-los em breve. Sensação de voltar para casa agora, rever a família com a sensação de dever cumprido. Beijo do